Deu já, de pode fechar ou Vou fechar. só puxando? Só puxar. Nossa, que pesado. Pesado mesmo, filho. Tá doido. Aí, deu. Motor dele é bruto, hein? Você tá doido, filho. Estendo demais. Ó, 400. Bruto, mas bruto com força. Esse aqui que ficava aqui nesse horário que morria aqui. De ver? É. Era o 16.500, 50 esses 500. Tem mais um desses, não tem? Acho que é o 16.600. Mais um desses, sim. Tem o 16.500, 16.550. E o 600. E o 600 também. Ah, tá. Já deu já? Já deu? Já deu já. Beleza. Difícil pra baixar, né? Então, galera, esse foi o vídeo aí de hoje, beleza? Espero que vocês curtam, se inscreva, compartilha aí. Aí vai ficar esses carros aqui na garagem aqui, vai ficar o 16.500 e o 19.400. Eles vão sair à noite, não sei que dia. Aí esse aqui vai sair hoje mesmo, 3 horas, 15 horas que vai sair. Hoje é dia 25 de fevereiro, terça-feira. Agora são meio-dia 38, beleza? Põe esse vídeo hoje mesmo pra vocês aí. Beleza, galera? Valeu!